Johnson, out number 26 of the show. The ICO European title bout. So please welcome into the blue corner from Portugal, Felipe Correa. Come on.
Right? Ela está só à espera da esquerda. Yeah. Mas ela não te apanha com a esquerda, estás a estar alto e ela não consegue apanhar. Está a apanhar todas. Está a apanhar, mas não está a apanhar. Está a apanhar. Joga de boxe, joga de boxe no meu pitch. Vem? Ah, uma esquerda no meu pitch. Vem com a esquerda. Vem com a esquerda. Yeah.
beautiful. Beautiful. Durchlaufen Sie nach hinten mit. Okay, bist du gleich in die Schirre? Bist du gleich in die Schirre? Hör mir gleich. Bist du gleich in die Schirre? Wie ist das los? Mit der besten Dauer? Nein, ist das auch mit Dummer? Ist das auch mit Dummer? Sempre os low kicks. Seguir às mãos, está a funcionar lindamente, estás a distraí-la. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. E a seguir chutas à cabeça de esquerda. Ah? Isso, está a correr muito bem, muito bem. Isto a plantá-la ali, ela apanhou, mas tu mudaste de perna. Com problema nenhum, metes plantais. Nice and strong. Alright? Yeah.
Alright? She's just about to score.
All right.